Mais um Brasil e Paraguai pra você. GG da cara grande, o Getúlio Mineiro recebe na ponta, avança e cruza pra área. Gil toca de cabeça pra trás e a bola sobra para Roberto Dinamite, que com leve toque tira o goleiro Fernandes da jogada. Brasil já tá ganhando 1-0. Búfalo Gil agora domina na meia, toca para Getúlio na direita, o lateral cruza certeiro pro Zico, faz de cabeça Galinho. Os zagueiros paraguaios Felipe e Freitas só ficaram olhando, hein? O Galinho entrou na área e mandou pra rede, depois Zico é cumprimentado pelo Gil, camisa 7, o Gil que hoje é técnico. E mais um gol de cabeça, mas desta vez de Dinamite. Mais uma vez jogada da direita, dupla GG, estava infernal, Gil e Getúlio. Getúlio trocou pro Gil na ponta, que cruzou com perfeição para Dinamite colocar a bola no fundo da rede de Fernandes. O lateral paraguaio Benítez pede impedimento, mas não foi não, hein? Brasil 3-0. O Paraguai faz o seu gol de honra. Cobrança ensaiada de falta, hein? Aquino cobrou para Baez, que cruzou rasteiro para Dias balançar as redes o goleirão Emerson Leão. 4 de junho de 76, Maracanã. Brasil 3, Paraguai 1.